Se você tá nesse vídeo procurando um teclado bom, barato e mecânico, esse daqui provavelmente vai ser seu novo teclado. E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Pablo e hoje eu tô aqui para apresentar para vocês o teclado gamer TDagger Bora. E eu comprei esse teclado na Kabum e eu tenho esse teclado há alguns meses, ele chegou aqui na minha casa mais ou menos em uma semana. E eu acredito que esse teclado merece um review de respeito, então vamos lá pro review. Pessoal, eu vou começar fazendo o unboxing dele e daí depois eu vou fazer o review e dizer o que eu achei dele, tá bom? Aqui atrás na caixa tá mostrando algumas informações sobre a linguagem e sobre os efeitos RGB que ele consegue fazer, tá bom? Então vamos abrir a caixa aqui, que eu vou mostrar melhor pra vocês dentro. Lembrando que eu peguei a versão Switch Red, tá? Então se você não se importa muito com a sensação tátil assim do teclado, você pode pegar a Switch Red, que é um switch muito silencioso, tá? E vai te atender muito bem. Aqui vocês podem ver que o teclado vem nessa sacolinha. E aqui, ó, embaixo dele já vem o cabo. É muito importante que esse cabo aqui ele é removível, tá? É USB-C e removível. Então, se der algum problema no cabo do teclado, é só trocar, é muito mais prático. Então, dá pra ver que a TDagger tomou um cuidado, assim, em fazer isso, tá? Aqui também vem o manual dele, né? Que mostra mais algumas informações sobre o teclado e sobre o uso dele. E aqui também vem esse switch extra aqui, tá? E esse vermelho que é o removedor de tecla e esse de metal que é o removedor de switch. Já serve de garantia, né? Se der algum problema, alguma coisa assim. Então pessoal, agora eu vou tirar ele da sacolinha. E como vocês podem ver aqui, esse teclado é de muito boa construção, tá? Muito boa qualidade nos switches e nas keycaps também. Pessoal, em relação ao design do teclado, ele é muito clean, tá? A única coisa que ele tem, assim, na construção dele é essa logo da TDagger aqui no espaço, mas nada que vai influenciar muito na estética, nem nada do setup. E acredito que ele também tem uma versão em branco, eu só não tenho certeza, eu vou conferir depois se ele tem essa versão em branco, tá? E ele tem esses ajustes aqui de tamanho, né? Que são muito importantes para regulagem mesmo. Teclado para deixar mais confortável assim para escrita. E falando sobre a escrita, apesar de ele ser um Switch Red, ele é muito confortável assim para digitar e escrever. Só que por causa do Switch ser o Switch Red, ele é mais recomendado para jogos mesmo, tá? Mais para jogos e para digitação seriam os Switches Brown e o Switch Blue, tá? Aqui também tem a versão do TDagger Bora, tá? Desses switches. Mas eu ouvi falar que esses outros switches, eles estavam sendo menos resistentes, tá? Na versão do TDagger Bora. Então eu não sei se eu poderia recomendar para vocês esses outros switches, tá? Aqui eu tô ligando ele para vocês verem. E eu vou mostrar para vocês esses efeitos de iluminação que ele já tem na controladora própria dele, tá bom? Não posso deixar de mencionar que ele também tem um software próprio, tá? Que você pode conectar no computador e ele vai fazer alguns efeitos que você consegue programar, mas a maioria dos efeitos ali eles já estão dentro da controladora própria do teclado. Então esse software ali que eles deixam disponível para o teclado, ele não é tão útil assim, tá? A única diferença ali do software para o teclado é que você pode controlar a luz de cada tecla, tá? Mas só pode deixar estático, você não pode criar nenhum efeito diferente, nem nada assim. E lembrando que esse software, ele não é obrigatório, tá, para o funcionamento do teclado. Você pode conectar em qualquer dispositivo, sendo algum console, no computador, é plug and play. Só conecta na porta USB e pronto. Uma coisa que eu acho interessante destacar é como é prático limpar eles. Como os switches ficam ali, eles ficam para fora, ele não vai ter nenhum contato com o circuito dentro do teclado, nem nada assim, tá? Então vai ser muito mais fácil para não entrar sujeira para dentro e muito mais fácil para limpar também, né? Você pode tirar todas as keycaps e limpar com um pincel, alguma coisa assim. E sim, ele tem esse efeito chroma muito famoso pela Razer e tudo, e ele consegue também fazer esse efeito.
Então, pessoal, antes de finalizar o vídeo, eu vou falar para vocês os comandos, né, para controlar o LED do teclado e mudar os efeitos. Para trocar entre os efeitos, a combinação de teclas é FN. Aí você escolhe Insert, Home, Page Up, Del, End ou Page Down. Cada um vai mostrar para vocês um efeito diferente. E vocês também podem trocar a cor de cada efeito. Então nesse efeito aqui eu só segurei o FN e a seta para o lado direito para trocar a cor do efeito. E para alterar o brilho é só segurar FN e a tecla de cima e baixo. E pessoal, agora no final do vídeo eu vou deixar o teste de teclado, o teste de som dele, para vocês verem o barulho dele na digitação e no uso normal dele. Então pessoal, esse foi o vídeo sobre o teclado T-Dagger Bora. Se vocês gostaram, já deixa aí nos comentários qual o próximo produto que eu poderia fazer o review, unboxing. Eu também pretendo fazer o review de um controle aqui que eu tenho gamer, que é o GameSir, tá? O T4 Pro, que é um controle muito bom também. Então, se vocês quiserem, já deixem aí nos comentários. Deixem o seu like, se inscrevam aí no canal pra dar aquela força. E é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir. Valeu!